árbitro ordena o início do jogo. Entrega de bandeja ao adversário. Pode tentar cruzar daqui. Não consegue aliviar. É muito bom a conservar a bola. Segura bem a bola. Tem espaço para cruzar. Grande cabeceamento. Juiz linha, final é fora de jogo. Não consegue chegar à bola e faz falta. Passou mal a bola. Dispara. Defende esta bola com segurança. Reconquista a posse de bola. Está na cara do golo. Boa interseção para ganhar a posse da bola. Ganha a defesa na raça. Já está dentro da área. A defesa tem-se mostrado muito consistente. Ganha a bola. É o contragolpe. 15 minutos de jogo. Recupera a redondinha para eles. Vai disparar de longe. Procura outro remate. A execução não foi a melhor, mas o remate foi cheio de intenção. Entra na área. Tem espaço para cruzar. Esta não entrava, mas foi uma boa tentativa. Um lance destes com a bola dentro da pequena área tem que dar golo. É dele. Tem espaço para cruzar. Excelente trabalho defensivo. Atrasa a bola para o guarda-redes. Não consegue concluir o passe. Posicionou-se bem, interceptou o passe. Vai ao chão, mas o árbitro diz para o jogo seguir. Falta bem, assinalada.
passe. A bola continua com eles aqui. Estamos quase a chegar à meia hora de jogo. Vai ser golo. A bola saiu, mas tocada pela defesa. Bola metida no meio. Bem defendido este lance. Cortou e levou a bola com ele. Vai. Já está! Ficou ali cara a cara com o guarda-redes e perguntou-lhe para que lado queria. E já está! É um bom cabeceamento, mas a ideia que fica é que a defesa não está atenta e podia ter feito muito melhor a marcação. Parece que a paciência dos adeptos se está a esgotar. Fazem ouvir bem alto o seu desagrado. Caiu, mas o árbitro não apita. Já está dentro da área. Procura o remate. Remate desviado pela defesa. Vão disputar esta bola no meio. Foi um nadinha por cima. Foi uma grande oportunidade para marcar. Faltou direção no cabeceamento. Criou a oportunidade, mas a finalização não foi suficientemente boa. Já havia alguns gols a esta distância, mas agora esteve longe de acontecer. A defesa tem de marcar este jogador aqui. E tenta o remate. Passa a rezar a trave. Foi uma forma muito inteligente de tentar o gol. Nem deu tempo a pensar a defesa. A defesa chega primeiro. 5 minutos para o intervalo e as duas equipas separadas por um golo. E remata. Atira outra vez. Mete falta. Excelente passe para o meio. Está na área. Já está! É o golo que eles precisaram para acalmar um pouco aquele nervoso miudinho do 1-0. Este golo apenas acontece porque a defesa não soube o que fazer à bola. É um enorme aplauso dos adeptos que hoje escutam a ligação do estádio. A equipa ficará contente com este apoio. Segura bem a bola. 2 minutos de compensação. Já está dentro da área.
A bola é do guarda-redes. Passe cumprido para diante. É o apito para o fim da primeira parte. Pela forma como as duas equipas se exibiram, calculo que os treinadores tenham muito a dizer no balneário. É verdade que no marcador ainda está um empate, mas a equipa não está a fazer uma boa exibição. Se quer ganhar, vai ter de melhorar muito no segundo tempo. Mais do mesmo, por favor. Deve ter sido esta a nota principal do que se conversou ao intervalo. E também aquilo que os adeptos desejam. Até agora foi uma partida muito disputada. As duas equipas querem ganhar e não mostram sinais de abrandamento. Teremos um grande jogo se conseguirem manter o ritmo. Mantém a bola em seu poder. Cortou muito bem o lance. Passe comprido para a frente. Envia a bola para o flanco. Ouvem-se suspiros de alívio nas bancadas depois deste remate ao lado. Foi um remate intencional, mas não passou mesmo dessa intenção. Vou tentar cruzar daqui. Nova oportunidade com este cruzamento. Quem está no meio para receber esta bola? Ganhou a posse de bola numa zona perigosa. Excelente corte a afastar o perigo. Bom trabalho de recuperação. Estourou! Já está! Ele fugiu à marcação e levou a redondinha para casa. Pela
forma que ele meteu o pé direito à bola, todo o estádio percebeu que ia ser gol. Chegou, viu e cortou. Passa para o adversário. Mete a bola para o miolo. Para as mãos do guarda-redes. Apanhou ali a bola e pode partir para o golo. Ele fez falta. Bola colocada em profundidade para o ataque. Podia ter perdido ali a bola. Mas que corte na hora H! Continua com a bola. Alguns jogadores aquecem junto à linha lateral. Procura alguém na área. A bola sai, é pontapé de baliza. Para trás de onde tinha vindo. O atacante pensava que já ia a caminho do golo. Tenta jogar para as costas dos defesas. Entrou na área. Vai ser lançamento. Passe longo. Passe descuidado aquele. Estamos a entrar nos últimos 15 minutos da partida. Muito perigo aqui. O guarda-redes chega-se à frente e a bola acaba nas suas mãos. Entrega a bola ao adversário. Seta bem a bola. Bem cortado, mas é melhor passar a bola depressa. A bola volta a estar com eles. Sai o cruzamento. Grande cabeceamento.
excelente combinação. Vai buscar, já está. Olhem para aquilo, foi só chegar ali na cara do golo, respirar fundo e meter a bola na rede. O instinto do ponta-de-lança revela-se sempre nestes lances. O golo para ele é uma forma de vida. É o segundo. Nada a dizer sobre o seu desempenho. Boa interseção para ganhar a posse da bola. Ganhou a bola. Ganha a defesa na raça. Ganha muito bem a bola. Estão de novo com a posse de bola. Passa para o guarda-redes. Está na área. O relógio aproxima-se do final. Reconquista a posse de bola. Está na cara do golo. Bola defendida pelo guarda-redes. Um minuto de compensação. Tem espaço para cruzar. Mete a cabeça à bola. Não, a bola saiu pelo lado direito. Vai ser golo. Não há um vencedor após 90 minutos e o jogo será decidido nas grandes penalidades, onde até mesmo os jogadores mais experientes podem acusar a pressão. Foi uma exibição algo irregular. Bons momentos de futebol, com outros com pouca concentração. O empate, por isso, é lógico e agora tudo pode acontecer. Qualquer desempate por penaltis é uma lotaria. Por mais bem preparadas que as equipas estejam, a sorte conta sempre. Os jogadores estão agora a recuperar forças num descanso amplamente merecido. Embora a experiência possa atenuar o nervosismo do desempate por penaltis, há sempre um elemento de dúvida na mente dos jogadores. A sua tarefa é começar bem a série de 5 penaltis. Conseguirá marcar. Não cedeu à pressão e rematou a contar. Conseguiu, está 1-1. Marcou bem e fez golo 1-1. Este início é muito importante para serenar a equipa. Muito bem marcado. Para o lado esquerdo. Meteu a bola no canto direito da baliza. Este penalti foi tão bem marcado que o guarda-redes não tem qualquer hipótese. Enganou o guarda-redes.
A intenção era colocar a bola mesmo no canto. Tinha força para isso, mas faltou a direção. Enviou a bola para o lado direito. Os pontapés decisivos. Se falhar, estava tudo. Marcou o penalti e a equipa continua a lutar. Os adeptos estão em suspenso. Se ele marcar, conquista mais uma vitória. Já está! Fantástico! É o gol da vitória! Este remate decidiu o jogo. Eles foram vencidos, mas chegam em frente e continuam na competição. Para a equipa, estão mistos de alegria e de alívio, porque lutou muito, jogou bem durante o tempo regulamentar e, por fim, tenho merecido o prémio nos penaltis. Luís, obrigado por ter estado aqui comigo esta tarde. Por hoje, é tudo.